E aí galera, beleza? Tipo, as Falha Fatalis trazendo aqui pra vocês mais uma gameplay do game Dance of War. Bom galera, estamos aqui no reino de Brightlands. Já fizemos aí o boss do Groshnak, agora vamos fazer o boss aqui do Brightlands. Que esse aqui é um quarteto, ó. Esse reino, esse e esse daqui, é um quarteto. Finalizando esse quarteto aqui, a gente vai abrir a Soul Forge. Beleza? Então por isso que eu tô curioso pra saber o que que faz nessa Soul Forge aí. Porque tem muito item que eu faço de quest e não sei pra que que serve. Mas já a gente vai descobrir. Então vamos lá para o boss desse reino aqui. Infernal Machine. Vamos ver como é que é esse time e qual classe que vai abrir aí, né, pra nós. E de qual tropa vai pertencer aí depois. Não, King, Infernal King. Olha ele. Nosso amigo boss. Eu dei uma alterada, uma pequena alterada aqui no meu time. Coloquei essa arma aqui. Dá 15 de dano em todos os inimigos, mas sempre dá mais, né? Coloquei o Sphere em último, na posição. Aí eu peguei essa Titânia, que ela dá dano em todos os inimigos também. Que agora eu mudei minha estratégia. Minha estratégia agora é atacar o máximo possível todos os inimigos ao mesmo tempo. E coloquei a Lei de Safira aqui para dar um complemento aí no primeiro lugar do time. Só que eu ainda quero pegar uma outra carta que também dê ataque em todos os carinhas, mas que seja de uma cor preta, verde ou amarela ali de mana. Para não poder sugar a mana dos outros membros do time aqui. O time tá legal, tá ganhando PVP, tá defendendo bem. Então por enquanto tá desse jeitão aí. Beleza? Então nessa. Tô louco pra terminar esse quarteto aqui pra mim ver no Soul Forge. Mas já vou começar a me focar mais nas missões e pegar aí esses itens pra gastar. Tem time aí que tem 11 mil, 12 mil, 14 mil de poder, cara. Não sei como. Eu não quero ter que colocar dinheiro, né? Quero tentar aumentar o time aí na raça mesmo. Eita! Essa aqui eu usava ela nas primeiras gameplays. Se vocês viram aí, vocês vão lembrar. Ah, vamos dar uma olhada aqui no time do boss. Vamos dar uma olhada aqui, deixa eu ver. Essa carta eu acho que eu tenho. Elimina 9 pontos de uma skill aleatória. Ah, ele defende bem. 225%, vamos ver ela. Sobra mana. Debufa todo mundo, dá uns de dano. Aí, ó, essa aqui já é uma carta boa. Demon Dragon, acho que eu tenho essa carta, hein. Dá uns de dano todos os inimigos e tem 75% de infectar todo mundo aí, ó. Só que é mítica também a carta dele, né. Dá uns de dano todos os carinhas, interessante. Posso colocar depois. E temos aí o Infernal King. Beleza. Vamos ver aqui. Vamos usar aqui a luz fria. Vamos usar aqui ela, que é muito boa. Ela dá 11 de dano, mas olha o quanto ela vai tirar. 19. Geralmente ela tira 19, tem time que ela tira 25. 24. Então já vai, é um dano bem considerável aí pra salvar. Eita, lasqueira. O chefe aí tá mandando o braço muito também. Oi? Ah, danado. Peraí, então. O peão já foi embora. Galera, falar em peão, cara, eu assisti Dragon Dogma, um anime que saiu na Netflix, é muito bom, hein, meu. Quem
quem jogou o game aí, eu curti bastante o anime que passou na Netflix aí. Só senti falta que poderia ter colocado mais episódios assim, poderia enriquecer mais, mas foi muito bom. Deu pra entender bastante a história do jogo também através dele. Então já fica a dica aí, assistem Dragon Dogma na Netflix. Mana Surge. Finalizando já lutinha. Eu sou meio sinistra, mas divertindo o jogo. Mana Surge. Ah, nasceu mais um? Nasceu mais um, grandinho. Morreu e nasceu. Deixa eu ver, imune, verão. Ah, 25% de chance de ressuscitar depois da morte. 25%. Vale eu usar esse 25%. Nunca funciona. Só com a máquina mesmo que dá short aí. Funciona praticamente 100% do. Aquelas cartas que tem. Que devora, é 25% direto. A máquina solta em mim e devora meu, minha carta. Aí eu peguei e usei, né? Ah, eu vou usar também essa carta, que essa carta é muito boa. Vou usar skill, vai. Quem disse que funcionou? Usei um monte de vez e devorou duas vezes por mim. Desisti. E aqui. Já era finalizado. Vamos para o próximo reino, mas não nessa gameplay, galera. Vocês vão ter que se inscrever no canal aí, já pra não perder aí a próxima. Abre um novo título. Ganhar a carta aí do Herald of Chaos. Demon Knight. Reino conquistado para coleção. Vamos ver a classe aí. Class Quest Diabolist. E a Treestone é uma vermelha e roxa. Exploração. Então, se você quiser ganhar as Treestone, você vem nesse reino. E a próxima missão será a Quest de classe Diabolist. Vou fazer um PVPzinho aqui só pra mostrar pra vocês. Eu vou ser equilibrado, né? Pegar um aí. Um rank médio aí. Vou pegar. Aí, eu tenho 10 mil de poder. Vou pegar um rank médio que é pra compatível com o meu. Só pra mostrar pra vocês como é que tá o desenvolvimento do time aí. No PVP. Vamos aqui pegar as. Extras, vamos dar prioridade para roxa e azul. E a preta também está bem equilibrada no time, está bem diversificado. Deixa eu ver aqui. Vamos matar o mais forte primeiro. Por causa do cara colocou o boneco dele em primeiro. Mana Surge. Deu um vacilo ali agora, dei caveira pro cara. Mana Surge. Vamos ver aqui. Mana Surge. Mana Surge. Mana Surge. Esqueci de chamar aí, ó. Que beleza, encheu. Duas pessoas. Tronco aí. Vou usar ela primeiro. Return from the darkness. Sobrou 25 de vida, é bom que ela tá ataque verdadeiro, ó. Tira direto no coração da tropa. Vamos usar aí a nossa querida Quintitânia.
Ah, fui titano, vou enfrentar ela, cara. No reino de... Bridge Forest. Ah, ela tirou 23 já das cartas, não deixou miado as cartas do cara. É muito boa essa carta. Então ataca todos os inimigos de uma vez, é uma estratégia muito boa. Só tem que ter as cartas certas, né? Tem carta aí que eu vi, mas não tem ainda. Seria muito bom pra... Você entra no lugar da Safira ali. Mana Surge. Mana Surge. Então um gato maiado ali. Mas já vai pra cova também. Mana Surge. Deu caveirinha ainda, caveirinha. Mana Surge. Mana Surge. Enche muito rápido a mana também. Ah, vai morrer na caveira. Morre na caveira. PVP é bom que ganha 2 XP da classe. Vou tirar um sarrinho, lógico. Uma honra batalhar com você. Eu tô fazendo PVP devagarinho, ó. Tô chegando ali no rank 12, né? Tô indo devagarinho, né? Taxa, meu win rate é de 62%, 109 defesas, 150 perdidas ainda, não consigo defender, e 193 batalhas. Então fizemos aqui Bridgelands, abriu a classe Diabolist, e o próximo será Darkstone. Beleza, então galera, então é isso aí, vou ficando por aqui. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu, fui!